Segundo o livro Le Cordon Bleu, Todas as Técnicas Culinárias, concassé é uma mistura de legumes picados, em geral tomates descascados, descaroçados e picados. Concassé em francês se traduz como esmagado. Para executar essa técnica, basta retirar a pele do tomate e as sementes do jeito que a gente já te ensinou. Mas se ainda não viu, o link do vídeo vai ficar no card na descrição. Em seguida, é só picar em cubos de aproximadamente 7 mm. Este corte pode ser usado para fazer diversas receitas como molho de tomate, guacamole, brusqueta ou vinagrete, por exemplo. Gostou? Então curte, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma dica. Até mais!